Bravo 3, solo 09, backtrack na área de concreto, cabeceira 33, regressa de VV, Bravo, boxe 1. Boxe 0, cabeceira oposta, regressa, livra via Bravo, boxe 01. Boxe 4.
4194. Só uma dúvida, a área de giro de concreto é após a cabeceira, seria isso? É após as luzes de final de pista, pode cruzar e girar aí na área de concreto. É a saída aí também para Alfa. Ah, tá ok então, obrigado. Controle 33 decimal 5, boa semana. Controle 33 decimal 5, bom trabalho, senhor 4594.